Esse foi o som da Katy Perry, encerrando mais uma da sequência Yes, meia hora com as melhores da programação. E continua valendo o par de ingressos para o Hopi Hari. Você quer? Então manda, 3.400, 7.000. Yes! Metropolitana e o Orelhão premiado. Hoje no Parque Novo Mundo, Zona Norte, valendo dois pares de passaportes para o Play Center. A gente vai ligar daqui a pouco para o Orelhão que fica na Praça Novo Mundo, altura do 202. O Orelhão está em frente a uma padaria, do outro lado tem uma agência bancária. Orelhão premiado hoje no Parque Novo Mundo, valendo dois pares de ingressos para o Play Center. A gente vai ligar daqui a pouco e você atende gritando, Metropolitana, yes! Atendeu de Zona Metropolitana IES, fatura dois pares de passaporte para o Play Center. Tá afim? Então corre para lá, a gente vai ligar depois do intervalo, tá bom? Orelhão na Praça Novo Mundo, Zona Norte, altura do número 202. O Orelhão tá na frente da praça e tem uma padaria ali e uma agência bancária. E aí, se ligou? Então vai, atende gritando, Metropolitana. Yes, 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 motherfucker. Metropolitana, 9 para 5, o som do Chris Brown com Justin Bieber, Next to You. Quem mandou 3.400, 7.000 e tá faturando um par de ingressos para o Hopi Hari foi o Marcelo Nascimento Moreira. Celão, parabéns, 5 dias úteis, cola na Metropolitana e retira. Vem aí, o Top Metropolitana. Metropolitana. Metro... Yes! Novo Mega Pecas da Tito Burger King. Tão assustador. Que você afina? Que você afina? Metropolitana, 4 para 5, tá começando o Top Metropolitana. E tem na parada um par de ingressos para o filme Contágio. Tá afim? Então arrisca a primeira posição e manda! Tá indo? Eita aí. But I'm back in town. This time I'm not leaving without. Metropolitana, 5h29, o som da Lady Gaga, You and I, a primeira posição do Top Metropolitana de hoje. E quem mandou 3.400, 7.000, arriscou a primeira posição? Aqui se deu bem, foi o Flávio Maia, de São Miguel Paulista. Faturou um par de ingressos para o filme Contágio. Flávio, parabéns, 5 dias úteis, cola na Metropolitana para retirar. Paulista 2002, 14 andar. Boa.